Mas aqui, beleza, fazendo casos embaixados online, rapaziada. No outro vídeo, rapaziada, o vídeo saiu sem som, rapaziada. Desculpe, eu esqueci de desativar, beleza? Mas estamos aqui de volta, rapaziada. Eu vou tocando aquela música aqui nessa vez, rapaziada. Estamos aqui no bar do Zé, né? Escutando aquela música bem top. Pega nesse paredão, rapaziada, que a gente montou, mano. Eita, rapaz, chegou a polícia de novo, rapaziada. Que isso, mano? Aí a gente tá fazendo onda hoje. Que isso, rapaziada. Chegou a polícia de novo, mano. Não, calma aí, senhor, calma aí, senhor, calma aí, senhor. Sem querer, senhor, calma aí. Vou entrar aqui, calma aí, senhor. Calma aí, senhor. Calma aí, senhor, foi sem querer, senhor. Beleza, senhor, tá tudo certo aí, como... Sim, senhor, eu tenho um documento, sim. Aí, ó, pega aí. É o quê? Meu carro vai preso, mano. Pra quê? Mano, eu tô fazendo nada. Bora dar fuga, rapaziada. Vamos dar fuga nesses bração. Vamos dar fuga nesse bração aí, rapaziada. Tá sozinho esse bração. Bora. Liga o chaveiro. Bora. Liga o chaveiro. Bora, rapaziada. Vamos dar fuga nesse bração. Deixa eu fechar aqui. Vambora, rapaziada. Vambora. Eita, pega. Vambora, rapaziada. Rampamos ali, rapaziada. Vamos dar fuga desse bração, rapaziada. Vamos dar fuga desse bração, rapaziada. Vambora, rapaziada. Chegou a polícia ali, rapaziada. Oh, bug. Quase. Calma aí, senhor. Bora. Sai daqui, braço. Fechou o som. Daí. Vamos, rapaziada, quase pegando nós, hein? Deixar na suspensão alta aqui, mano. Vamos dar fogo nesse bração agora. Vamos dar fuga. Opa. Dá fuga. Opa. Vambora, rapaziada. Tá vindo atrás, rapaziada. Eu vou ficar olhando pra frente porque eu posso perder o controle. Calma aí, senhor. Ai, meu Deus. Rapaziada, vamos dar fuga. Olé. Vamos pegar aqui, ó. Pegar a zona rural, rapaziada. Pegar a zona rural. Ô, bicho, cuidado pra não bater. Vamos, comer. Olé. Deu olé, rapaziada. Outro olé pra aí. Vambora, rapaziada. Vamos dar fuga. Vamos, rapaziada. Nós tem que dar fuga nesse bração. Calma aí, vira aqui. Bora. Desvira aqui. O bração foi pro outro lado, rapaziada. Bora, rapaziada. A polícia foi pro outro lado, rapaziada. A polícia foi pro outro lado, rapaziada. Não foi pro outro lado. Engana pra polícia, rapaziada. A polícia foi pro outro lado. Vamos chamar ele na fuga, rapaziada. Vamos, rapaziada. Que vamos, rapaziada. Calma aí. Vamos, rapaziada. Vamos dar fuga do bração. Vamos dar fuga, mano. Dá fuga, rapaziada. Vamos dar fuga, hein? Não, vira aqui, ô. Calma. Calma, rapaziada. Não se esconde aqui, rapaziada. Calma, rapaziada. Se esconder aqui do braço, mano. Bora, rapaziada. Vamos dar fuga nesse braço, mano. Vamos dar fuga, rapaziada. O bração perdeu de vista, rapaziada. Perdendo de vista. Olha ele ali, rapaziada. Tá ali.
Não, ai, rapaziada, bati. Viu nós, rapaziada, viu nós, hein? Vamos chamar ele na fuga, rapaziada. Rapaziada. Bora, bração ali, ó. Tá bugando, bração. Vamos dar fuga, rapaziada, vamos dar fuga nesse bração, bora. Vamos, rapaziada, vamos dar fuga, vamos se esconder desse bração, mano. Vamos se esconder dele, vamos, rapaziada, vai ser bem aqui. Vamos, rapaziada, vamos se esconder desse bração, mano. Bora lá, rapaziada, vamos esconder desse bração, mano. Vamos esconder aqui nessa casa aqui, rapaziada. Calma aí, bora. Cadê que nessa casa aqui já era, rapaziada, já era, fuga. Já era, encostar aqui, ó. Desligou o carro, desligou tudo. Pronto, rapaziada, demos fuga do bração, hein. Isso aí, rapaziada, demos fuga do bração, rapaziada. Vambora, rapaziada, vamos escutar aquela música aqui desse som paredão, rapaziada. Esse foi o vídeo, rapaziada, espero que vocês tenham gostado aí. Beleza, temos fuga, rapaziada, mais um fuguinha top aí pra nós, beleza, rapaziada. Se quiser participar das gravações, só entrar no meu servidor de Discord, vai estar no comentário fixado, beleza, rapaziada. Deixa muito like nesse vídeo, se inscreve no canal se não for inscrito, beleza, porque vai ter muito vídeo no Discord. Então deixa o likezão, tamo junto, valeu, até a próxima.